Ponto de saída atrás das prateadas. Lugarzinho mais ou menos, não, Zanata? Hã? Zanata tá arrumando as praias dele já, organizando a carga. Pra descer atrás dela, só o lugarzinho. Olha como a água é suja. Macaco ou casa? De bicho? Macaco ensaiando pro carnaval. É. Oh! Pegou. Nossa! Top! Aí, cabinho! Lá dentro, fi! Top! Eu vou segurar aqui, que ele é um ponto muito bom. Aham. Ele é um ponto top, paredão. Prateada, filho. Olha essa tubinha. Agora o meu. Olha, essa é bonita, hein, filho? É. Já é outro padrão, né? Gostou da essa tubinha, né, bebê? Vai! Ah, no balaio! Aí! Vou parar um pouquinho. Aí a bichona aqui, ó. Ah, bebezona! Ó, ó o lugar. Ó o lugar, checa. Ah, vai dar uma foto top. Lá dentro, né? Pequenininha, né? É. Miudinha. Não dá tempo, a grande, né? Bebezinho. Fazendo ar. Toma, papo dono, arregaçou na superfície, filho. Top, hein? Você tá louco, não peguei o pulo dela. Ó, Gaia. Esse coqueirinho ali, não, eu acho que não nega esse coqueirinho. Pode me dar que eu tiro aqui.
no balaio. Valeu, Zona. O esporo foi mais massa que ela, né? Um peixe que você tem que tomar muito cuidado, porque ela se debate demais, ó, viu? Pra garantir aí no seu dedo é facinho. Ela tava só no beicinho, Zona. Uma vez a gente merece, né? Toma um icezinho. Um lugarzinho desse. Não sente um cheiro de fumaça. Só oxigênio. Uma bicuda? Não, uma trichãozinha. Uma trichãozinha não, fi. Soltou. Você tá louco, fi. Não dá, né, pra começar. Dá não. Pequenininha veio e saiu. Aham. Você jogou longe, né? Caiu um pouco longe, né? Não, ficou pertinho. Ficou pertinho, pertinho do barco. Pequenininha até chora, né, filho? Ai. Puta, velho, que tamanho de pia de matrinchã? Ai, caralho, tá brigando duas caceteiras, velho. Pegou o pulo? Pegou. Não quero mais borrachinha. Pai, essa é bruta, hein? Essa é grande. Você tá louco? Que é isca? Que é peixe aqui? Que é artificial e que é o peixe? É desse tamanho, mais caca no dedo, a garatinha no dedo da gente. Bem no narizinho. Pierce, é? É pierce, bebezinha. Calma. Você vai machucar, guria. Ai. Vai que tá bem grandona, vai. Eu vou apelar. Para meia água. Quer umas linhas aí? Vou de Papa Breck. Nossa, o tamanho dela! Que bobeira que eu fiz! Hein? Você viu o tamanho dela? Vi, grande, cara. Grande. Eu assustei, velho. Você puxou? Eu ferrei e ela não... Ah, saiu? Como que não assusta com uma monstra dessa? E ela viu em segundo, ela veio? Eu vi, enorme, fi. E 2 metros do barco. Agora o coração foi a 220, hein? Ah, você não pode bobear, eu tenho... Não acredito que eu fiz isso, abaixo. Ai, cara. Tava na pontinha.
Gaveta aqui, ó. Gaveta aqui, ó. Mas ela vai pular de novo. Não, vai não. Vai? Vai não. Não pode, né? Não. Cara, que monstro. Aqui na gaveta, guri. É ela. Você tá louco? Não, deixa. Tá de boa. Bom, a que eu peguei na hora que ela ia pular, afrouxava. Tem uns pau ali, ó. Soltou. Soltou? Soltou. Já valeu, mas eu queria soltar ela, velho. E o meu pegou o pulo. Pegou? Massa. Eu peguei o segundo pulo. Meu Deus, essa era grande. Grande, filho. Essa era grande. Essa era maior que aquela. Essa era maior que aquela. Cara, como que escapa, velho? Ô, não vou trocar disca mais não. Não vou pegar mais nada, mas não vou trocar disca mais não. Você tá louco, filho? Vou voltar o batimento agora. Vou ficar só passando mais perto da sombra agora pra eu descansar. Hoje era pra ter pego três caceteiras, velho. Perdi a paisagem do ambiente. Pegando peixe ou não, fica aí. Ai, porra, velho. Ih, atrás não pegou. O vento ficou roubado. Ó. Oh. Era 28, né? É, tá. Meu medo era ir pro pau. Agora vai pra quê? Esse danado fica moda, mano. Muita gente. Agora a água vai se ligar, vai ficar muito assim. Olha lá. Pequena, Jonas, só. Pois é. É que gravaram. Deixa do lado. Vamos ali. Vai crescer, bebê, vai. Vai se virar ao contrário, pra cá. Observadinho. Bateu? Bateu? Pode trocar o líder, olha o tamanho da nossa chance. Coloquei um 0,20, cara. Você viu como que é? Eu tô falando que seu bicho é risca. E olha a água como tá suja, velho. Uhum. Ó.
deixa ela caçar. Caraca, velho. Primeira jogada. Onde canoa atrás? Primeira, ó, pô. Turou. Não tem como, eu falo pra você, é massa, mas não tem como. Pescaria de matrinchã e pra cupaiaça. Não tem muito segredo não, joga um milho lá, joga em cima e vai soltando. Solta e segura. Ó, solta e segura. E você sente ela bater. Essa aqui é uma pescaria que dá pra fazer com carretilha também. Ó, uhum, faz um rebojo. Escapou não é nada. Escapou? Saiu da boca, velho. Ó. Puta merda. Bicho bruto, ó. Ó, tamanho. Onde ela pulou lá? Tá filmando? Tá. Aê. Puta merda, velho. Saiu da boca, velho. Eu trouxe assim, ó. Uma milhinha, matrinchã. Aqui assim, tem que ter tato. Entendeu? E a bichinha só trisca, assim. Essa aqui nem só dá uma pesadinha na linha. Preservação, lugar preservado, outro esquema, né, filho? Tá louco. Pesca em solta, a minha eu soltei antes da hora ali. Vem cá, matrinchã. Vem cá, matrinchã. Tá aqui pertinho. Se você chegar com essa, eu pego a minha aqui. Rapalinha trabalhando. Quem é só o que é esse, Zanata? Esse seu aí é um Gamacato número 2. Gamacato 2. E eu é um Chinu número 2 também. Chinu não, é aquele da Ona, né? Número 1. Da Ona. Acho que deu dublê. Na verdade deu, né? Deu, é. Aquela hora deu, né? Agora é quase outro. Duplo dublê. Quer que eu tire lá pra você? Não, aqui eu tiro. Aqui eu tiro, fi. Essa é bonitinha. É pra cu, fi. Ué, pulou? É doido, hein? Daqui pula. Não acreditou? Rapaz, seu bicho pulou, não foi uma vez. Pulão, né? Filmou o pulo, né? Filmou, fez curso com a matrinchã. Essa é pra cu palhaço. Pra quem não conhece, ele é cheio da graça. É o pacu mais bonito. Até pulando ele tá. Um pacuzinho palhaço. Vai pra vida, bebê. Olha lá, ó. Tamanho da criança. Tamanho da bebezinha. Trinchanzona. Clebinho estreando. Hã? Ó. Bebê, segura daí, espera aí. Segura daí que vai ser uma foto boa daqui. Vamos lá fazer a soltura. Vai na água. Pera aí. Vou afundar essa. Matrinchã, levanta ela aí pra nós ver. Olha lá, ó, prateadona. Serrinha prateadona. Thank you.